Uma vibração romântica que ecoa quando a música pop se une ao som do rock de Los Angeles. A TNT apresenta Maroon 5 in Concert. Veja essa banda ganhadora do Grammy numa apresentação com ingressos esgotados. Maroon 5 Concert, Cassino de Paris. Em novembro, na TNT. Visite nosso mini site no tnt.com.br para ficar por dentro de tudo.